o Fábio era uma pessoa o qual muito jovem não conhecia Jesus e vivia conforme entendia e pelas suas próprias vontades. A gente pensava que conhecia de fato a Jesus e não conhecia a fundo. Estava perdido e achava que estava certo. Então, Fábio era uma pessoa desviada de Deus. E quando nós chegamos à casa do oleiro, a gente conheceu de fato quem era Jesus. Deus deu uma oportunidade para nós, porque nós vínhamos buscando um lugar para a gente criar nossas filhas no caminho do Senhor. E a gente, dentro da casa do oleiro, a gente conheceu o Revisão de Vidas. E o Revisão de Vidas foi um marco em nossas vidas, foi um divisor de águas, aonde mudou as nossas vidas. Lá dentro desse retiro de 3 dias, Deus trabalhou profundamente em nossos corações, onde aconteceu cura, aconteceu transformação, e Deus automaticamente ele agiu em nossas vidas porque nós abrimos os nossos corações. E hoje, graças a Deus, a gente vive uma vida muito diferente de todos os anos que se passaram, porque nós permitimos que Deus trabalhasse em nossas vidas no Revisão de Vidas. Se eu pudesse dar um conselho, eu diria que é necessário fazer o Revisão de Vidas, porque ele transformou a minha vida, a minha casa e a minha história. Rei do meu